A greve dos operários do Parque Olímpico do Rio de Janeiro continua e os trabalhadores voltaram a protestar nesta manhã. Vamos ver. Os operários grevistas realizaram manifestação pelo segundo dia consecutivo na manhã desta terça-feira na Barra da Tijuca, zona oeste do Rio de Janeiro. Os funcionários, que estão em paralisação desde a última quinta, reivindicam a troca do sindicato que os representa. Eles querem que o sindicato da construção leve dê lugar ao sindicato da construção pesada, devido à estrutura do Parque Olímpico. Aumento de salário e reajuste nos benefícios, como vale-refeição e plano de saúde, também fazem parte da ata de reivindicações. Na noite desta segunda-feira, trabalhadores que atuam nas obras da Copa do Mundo também aderiram à greve. Com isso, as principais obras do torneio, que começa em junho, estão com os prazos ainda mais comprometidos.